O AME, Ambulatório Médico de Especialidades da Univale, Universidade Vale do Rio Doce, realizou um dia de ações voltadas às mulheres, né? As atividades fizeram parte da campanha Outubro Rosa. Nossa equipe acompanhou a iniciativa e a reportagem você confere aqui, ó. Pode balançar. Muitas mulheres compareceram ao AME, Ambulatório Médico de Especialidades, para os atendimentos que ocorriam conforme a ordem de chegada. Adriana aproveitou a oportunidade e fez o procedimento de auriculoterapia e aferição de pressão. Ela avalia os atendimentos. Fui muito bem atendida aqui no AME, né, e a campanha do Outubro Rosa, né, que todos possam aproveitar a oportunidade. Muito bom. Rosilene também passou por atendimentos. A dona de casa recebeu os pedidos de exame e vai cuidar mais da saúde. Eu fiz o exame preventivo e estou levando vários encaminhamentos aqui para os outros exames que estou fazendo, que eu estou precisando. É importantíssimo cada mulher se cuidar, né? Por causa das doenças que está tendo aí. E abrindo esse tempo para a gente está sendo ótimo. As ações realizadas no AME fazem parte da programação da campanha Outubro Rosa. O evento contou com o apoio de vários cursos da ETIT, Escola Técnica da Univale. A assessora de Gestão e Saúde da Univale, Daniela Geber, explica que as mulheres recebem acompanhamento após serem atendidas. Nós temos uma parceria com o SUS, então a gente vai seguir o fluxo do SUS. Então todos os exames feitos aqui hoje, a gente vai dar um encaminhamento para a mulher, ele vai levar para a unidade básica de saúde, que é cadastrado no bairro da pessoa, e vai ser agendado também a consulta de retorno. Então ela vai sair daqui já com a consulta de retorno, ela vai depois trazer só os resultados dos exames para continuar o tratamento. Na belíssima iniciativa, quero aproveitar e cumprimentar aí a turma de enfermagem, do curso técnico de enfermagem, da ETIT também, que estava envolvido na ação aí. Eu vi professora Edivane ali. Um beijo no coração de todos vocês. Belíssima iniciativa, né?